duas pessoas, vou ver só duas pessoas aí pra começar, 5 mil pra cada uma. Então joga nos seus stories e me marca. Galera, dessa vez resolvi colocar pra vocês o meu xodózinho, que era meu carro de uso do dia a dia. Então tá aí, ó. Camaro SS, na cor exclusiva pra vocês, a 69 centavos no pacote promocional. Então joga nos seus stories, compartilha muito, então aí você vai estar concorrendo aí a duas pessoas vai concorrer a 5 mil reais cada um. Vem cá pra vocês aqui, ó. Ó, escape full inox direto, stage 2 em G-Diesel, só de descarga. Só de descarga aí, stage, tem 15 mil reais. Peida mais que tacar a bosta nos outros. Aqui tem peida ele. Vem cá pra vocês verem aqui na dianteira aqui, ó. Olha que carro zero, velho. Olha isso aqui. Esse aqui pode ser seu, entrar em qualquer lugar do Brasil. Vai voar rapidinho, 69 centavos na promoção. Então clica no link e participa. Chama. Salve, rapaziada. Bom, hoje é a Fêmea da Zé, mais um videozinho pro canal. Galerinha, primeiramente, queria agradecer a todo mundo aí, Luiz Eduardo Magalhães, pela recepção. Deixa eu olhar pra gente. Me sinto satisfeito, mais uma missão cumprida, né? Verdade, dever cumprido. A gente faz os treinos com muito carinho pra vocês aí. É igual eu falo pra vocês, entrega com a cara do Brasil. Essa entrega foi, esse sorteio foi dia 30. Mas eu entreguei só agora porque eu tava viajando de férias. O pessoal acompanhou aí, acompanhou no Instagram. Eu tinha avisado que ia sortear e era que eu chegasse de férias no primeiro final de semana, eu ia entregar. Pra você ter noção, ontem era aniversário da minha mãe, dia 13 de janeiro. E eu fui viajar pra entregar, pra honrar meu compromisso. Então é isso aí, agradecer a cada um aqui, Luiz Eduardo. Teve filmagem de drone, filmagem de câmera, profissional, então vai sair muito conteúdo bacana, postar pra vocês no Instagram dessa entrega aí. Parabéns aí pro ganhador, Gabriel. Tá tudo salvo lá no meu Instagram, galera. Comprou 3 vezes, todas menos de 10 reais e levou o contato. Que eu falei pra ele, assim, eu postei lá no Instagram, tá acabando os números. Últimos 4%, ele foi lá e comprou 6 e pouco e arrastou o caminhãozão, caiu de 10 em cima. Turma, confia, acredita que a hora vai chegar, eu vou passar pro pessoal, ó. Aprenda a aplaudir a vitória dos outros, que a gente tá aqui pra mudar a vida de muitas pessoas e é o que tá acontecendo. Se liga, agora é o camarão, vou até deixar ele em cima da prancha pra ver pra onde que ele vai sair, dependendo, na semana que vem agora já é o sorteio. E vou entregar em qualquer lugar do Brasil, desse jeito aqui, ó, desse naipe. Olha pra vocês verem. Tirando onda, eu te disse, vou chegar na sua cidade e quero que vocês façam bagunça comigo. Sem bagunça eu não aceito não, é. Esse carro é exclusivo, galera, é exclusivo. Carro meu, de uso meu, vocês não estão entendendo. Tudo pneu do bonequinho. Olha que guila aqui, ó, o barrigudinho, tá igual eu, ó. Fui pra praia e engordei 7,7 kg, ó, até o incluso lá. Laranjado, galera, esse carro é laranjado. No sol ele brilha, que vocês não estão entendendo, aí. Glitter, perolizado, que fala. É do bonequinho, papai só usa do bonequinho, ó. Não, do bonequinho. Show, galera. Vou filmar os meninos, então. É um grauzinho de bomba pra nós se jogar bem massa. Olha os meninos aí. Bora, viu? Fala, Chuck Norris. Ó. Bota 1000 de cá e 1000 de lá. Tá? Tchau. Muita traca. Bota, Chuck Norris. A cuequinha dele. Isso aí, ó. Bora ajeitar pra nós se jogar, eu te disse. Filmar pra vocês aí, já tô focando em dar umas gravadas aí, galera, porque o pessoal tá reclamando muito aí que eu não tava gravando o canal. Um dia eu vou lá buscar o caminhão laranjado, tá fazendo em metro, tá mudando a cor dele, o documento, que ele era preto, passou pro laranjado, né? Pra dar tudo certinho aí. É isso aí. Então bora. Vou ajudar os meninos a lavar aqui pra nós, que eles vão mais rápido. Bota, Chuck Norris. Aí, ó, na 020. 242 aqui, né? É 020. Doido. Pisadinha aqui básica pra vocês verem, ó.
Ranger de São Pedro, né, meu patrão? Faz igual a 20, ó. Oh, meu Deus! Bora! Busca do QTH. Semaninha promete. A buzina de trem, galera, que eu coloquei. Peguei lá no. Comprei lá no Trucão Peças. Marca o arroba do Trucão aqui pra nós aqui, ó. Chuck Norris. Buzina de trem, ó. Ele envia pra qualquer lugar do Brasil. Pra vocês aí. Eita, lá, me doido, eu te disse, viu? Caminhãozão ali em cima tava massa, não tinha ninguém como se diz o pé de ferro. Não tinha como não passar despercebido. Não tinha como se passar despercebido. Não tinha quem não olhava, não. Eita, bitolinha. Só encostando pra esse lado, galera. Boa noite. Aí, rapaziada, ó. Chama. Onde que para? Conta a galera. Olha essa cena, doidinho. Chama, né, catraca? Ué, doido. Eu disse um carro doido. Tava aqui em Formosa, a galera reunida na Trevo. Paramos aqui pra dar uma mijadinha. O cara encostou. Olha os guri. Pode, pode. Pode. Olha os guri. Tarudo, tarudo. Vamos ver, vamos dar. Aí eu disse uma bitola. Tem a galera desse aí. Legal, famosa. Bora, senhor. E aí, rapaziada, ó. Chega. Mal Chuck Norris aí, ó. Hã? É meu, ó, viu? É seu? Chegando, tamo em Patos de Minas. Camarão é doido ou não é? Nós chega pra estacionar o caminhão. Ali tem que dar pelo menos um grauzinho nas rodas. Mas é chato, hein? Chuva, bar de chuva. A cor do Camaro tá de... Dá uma meia sola aqui, né? Ali, ó, o dia tá bonitão, a fita. Essa chuva agora sujou mesmo. Sujou. Tem umas lavagens que tem hora que a gente pega só experiência. Hoje ali, ó. Nós lavou, andou 5 km, chuva. Nós não tem preguiça, então... Vocês veem, agora é 2 horas da manhã, galera. Da segunda-feira. Entregou lá no sábado, ficou lá. Vamos fazer uma questãozinha do pessoal lá, né? Tomar uma cervejinha de lei do bonecão. A doutora ficou braba, filho. Vocês não estão entendendo, não. Só não mandou eu ir pro céu. O resto. O Rosana falou que faz o interesse. Ah. Caminhão. Ah, foi cadastrada no hotel. Qual que é o endereço da sua casa? A mulher falou que não é pra voltar pra casa, mas eu passo aí. O caminhão. O endereço é o caminhão. Caramba, mas você não tem endereço? Não, não. Moro dentro do caminhão. Aí depois eu levo o caminhão lá pro barracão. E. Dá aquele grauzinho, né? Que nós sabe dar. Na liga dessa aqui, o tanto que tá sujo, vai ficar um gatinho. Eu sei que vai ficar, mas pelo menos uma intenção tá boa, né? Vocês tá vendo. Aí dá o grau nele, dá o grau na carretinha, descer o Camaro e ir lá no Berlândia entregar a carretinha. O Transboneco, meu parceirão, galera do Transboneco, Tafarel, tá no Dedé. Sei lá, não grava aqui. Olha o telho. É, rapaziadinha, ó, brinquedinho do pai. 2h30 da manhã, caminhãozão do Felipe, ó, que foi comigo. 2h30 da manhã, nós parou aqui, então. Deu grauzinho, meia sola na gabina, nas rodas da carretinha. Amanhã eu vou pegar aqui, vou levar pro barracão, tirar o Camaro de cima. Tu é doido. Pretinho de FM, é os guri. Isso aí, então, mais uma viagem finalizada com sucesso. É não, Chuck Norris? Deus, o pai se abençoou, mas foi, voltou. Entregou o prêmio pro rapaz. Né? Tudo nos conforme. Fez mais um sonho, né? Realizou mais um sonho.
E tamo aqui. Roda amarelou tudo, hein? Chuva. Terra. É isso aí, mas eu tenho que dar um banhozinho no Ticamar, né, Chuck Norris? Bora! É ou não é? Tá sujo. Vocês não estão entendendo. Aí. Bora então, né, galera? Isso aí, então. Mais um videozinho finalizado. Papai do céu abençoe cada um aí. Deixa seus nos comentários aí pra onde que vai o Camaro. A qual cidade que eu vou levar o Camaro? É os guri. Até o próximo vídeo. O link do Camaro tá aí na descrição do vídeo, galera. Clica no link aí, participa, bocão, um prêmio. 69 centavos uma promoção. Eu entrego em qualquer lugar do Brasil. Fechou? Boa sorte, então. É os guri.